have suspect last seen in Mirror Park. Units respond code 2. Fala, senhores. Estamos começando mais um PTR, equipe do Choque, Polícia Militar de Goiânia. A gente recebeu uma denúncia que tem um foragido da justiça aqui, ó, procurado. Tá aqui na redondeza, é um daqueles caras ali, ó. É um dos quatro, agora eu descobri qual que é, irmão. Vamos descobrir quem que tá devendo ali. É um dos quatro. Desce, manda todo mundo encostar. Bora, bora, todo mundo aí, ó. Opa, o cara... Você tá maluco, irmão? Como é que começou esse vídeo de hoje? Você tá louco? Tá todo mundo de boa da minha equipe? E tá maluco, irmão? Eu falei que tinha um procurado da justiça aqui. Olha a situação que ficou esse carro, meu irmão. Olha a situação que ficou o carro. Agora nós vamos fazer o seguinte, calma aí. Agora meu parceiro já tá olhando ali em cima do muro. Tem que descobrir quem que é o foragido agora, irmão. Olha isso, os quatro, saco preto. Vamos lá, vou revistar um por um aqui agora. Por isso que é bom colocar aquele negócio, aquela animação, pra você poder arrastar os caras, ó. Tem quatro, um aqui é procurado. Um revólver calibre 32, um frasco de pílula vazio, beleza. John Bomba. Vamos ver se é esse cara, John Bomba, vamos lá. Ninguém tá com pressa pra chamar a equipe médica, alguém aí tá com pressa? Eu não tô. John Bomba. Manda, ó, o primeiro aqui, ó, se liga, o tal do John Bomba. O primeiro cara que a gente já pegou aqui, trocou tiro, ele tem um mandado de prisão, incêndio culposo. O cara já tem boletim de ocorrência por dirigir com CNH caçada, revogada, destruição de propriedade pública e transporte de imigrante, mano. Ele já tem BO de trânsito por CNH vencida, consumindo drogas, ou seja, esse cara não era nem pra estar aqui nesse planeta mais, já foi tarde. Vamos partir pro próximo. Peguei todo mundo armado, vocês escutaram, né? Roubo em progresso, ó. Não pare, irmão. Olha esse cara aqui, o segundo que eu tô revistando. Ele tá com 150 pedras. Vai vendo, sabe de quê, né? Não precisa nem falar o nome. Vamos dar uma olhada no nome do cidadão aqui. Jay Larst. Vamos lá. Olha esse cara. Esse cara também tá com BO, mano. O cara é mandado de prisão, transporte imigrante. Mais um. Os dois, olha isso, mano.
Caralho, transporte imigrante e incêndio culposo. Os dois aqui com mandado de prisão em aberto. Bom, já tem dois. Será que o cidadão aqui também? Vamos ver. Vamos revistar ele. Agora já dá pra gente chamar a equipe do IML, cara. Calma aí, pera aí. Vamos pensar primeiro. Vamos ver uma faca de cozinha enferrujada e tava armado. Esse cara aqui, ó. James Douglas. Vamos verificar. Será que também é... tá com BO? James Douglas. Meu irmão. O cara também tem mandado de prisão. Caraca, mano. É que é os irmãos metralha. Mandado de prisão por tentativa de sequestro. Vai vendo. Aqui o bonde. Eles estavam se reunindo pra fazer alguma coisa, irmão. Só que deu errado, né? Trombou com a minha equipe no dia errado. Vamos ver o cara, só tá faltando mais um aqui, ó. Mais um, todos armados. Agora já dá pra gente poder chamar. Vamos chamar o IML. E vamos chamar a ambulância, vai. Vamos revistar o último cara. Três era procurado. Era, né? Porque até o momento eles não estão aqui mais. Tô errado? Papel higiênico sujo de sangue. Tá, vamos ver esse cara. Michael Flaps. Será que o cara também tem BO? Vamos descobrir agora. Vamos dar uma olhada aqui. Michael Flaps. Mandado de prisão perturbando o sossego. Mandado em aberto. Olha isso, galera. Os quatro caras que a gente abordou aqui agora. Os quatro foragidos da justiça, irmão. Não sei nem por que eu chamei agora o resgate. Agora eu arrependi. Tinha que ter chamado só o IML, cara. Pior que eu não consigo dispensar esses caras aqui, agora já era, tem que esperar. Vamos estacionar a barca aqui. Vamos ver o que vai virar aqui dos presuntos. Vamos na miúda, sexta-feira. Quero ver quem que vai deixar o like pra gente aí, se inscreve no canal. Trazendo sempre conteúdo de primeira pra vocês aqui. Enquanto eles estão revistando os caras ali, vou dar uma olhada aqui no quintal da casa. Os caras estavam nesse barraco aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui. Citizens report a deadly weapon. Ó, weapon fonte. Tem um cara armado aqui perto. Que é o IML, beleza. Firearm, alguém com arma de fogo. Bora, bora, bora. O pessoal se encarrega dos caras. Ó. Um ali saco preto já. Virou estatística. Tem um ali que o pessoal do resgate conseguiu reanimar. Vambora. Parece que teve disparo de arma de fogo aqui perto. Vamos trabalhar. Ó, tem um malucão correndo ali. Tem alguém armado aqui perto. Não é possível que é mais um foragido. Tem nada na casa. Ali já era. Ó, essa barca ficou gostosa pra dirigir, rapaziada. Modo exclusivo do Tenente Almeida aí, ó. Viatura S10, a nova daqui da minha cidade de Goiânia. Novinha essa viatura. Fardamento feito por ele, as animações aqui, ó. Tudo feito pelo nosso grande amigo Tenente Almeida. Tá ali atrás, ó, tenentealmeida.com. Vale a pena dar uma conferida, rapaziada. Quer ver que a mulher foi roubada, irmão? Fala comigo, moça. Boa tarde, tudo bem? O que que aconteceu? Fala com a gente aí. Vambora, vambora, vamos olhar, tá? Não, o carro dela. Vou ligar o... O carro azul. Aqui, ó, carro roubado. Acabaram de roubar o carro da mulher, rapaziada. Bora, filho. Aí vai parar, viu? Isso. O cara acabou de roubar o carro da mulher. Ainda bem que ele não machucou ela. Vambora. Carro roubado. Popom, equipe do choque, final quarto, sexto. Tá perseguindo um veículo quatro portas, cor azul. Veículo roubado, quer sério? Solicita apoio. Cadê o cara aqui, ó? Beleza, vamos no vácuo. Vai começar a anoitecer já. Concentrar aqui agora. Ele tá passando. Foi nada. Cara Zé, mano. Não é possível que eu vou perder o cara, irmão. Vamos na frente do visual. Vento, no visual. Vira direita. Só vamos. Quebrou a esquerda, vai virar na favela.
E vai tentar dispensar esse carro na entrada da favela. Vai correr a pé, quer ver, ó? Vai bater. Boa. Tá no desespero, é agora. Dá ele logo no pneu, irmão. Ele vai descer do carro a pé e vai tentar correr, ó. Falando, vai... é agora que eu pego. Corre não. Isso, vai. Levanta a mãozinha, bora. A casa caiu, filho. Sem correr, isso, tio. Vai, curioso. Mete o pé, vai. Acelera. Bora, filho. Só deita no chão aí, vai. Isso. O que ele jogou ali no chão ali? Vai meter o grampo nele, parceiro? Vai que eu tô olhando esse verme, vai. Tá na mão, vai, filho. Acelera, curioso. Tá na mão. Copom, pegamos o cara do veículo roubado. Tá na mão. Veículo recuperado. É isso, irmão. Que equipe do Bob, irmão. E aí, filho? Você vai aonde? Você já tava algemado. Relaxa, rapaziada. Eu vou consertar isso. Vamos revistar o cara. Quatro pinos de pó, um cachimbo, beleza. Vamos verificar a documentação do menininho aqui. Chama a equipe pra levar ele. We have in Textile City. Jack Mono, vamos dar uma olhada aqui. O documento do cidadão, Jack Mono. O cara já teve boletim por vandalismo, sequestro. Já foi preso, viu? Antecedente criminal e sequestro. Infrações de trânsito, veículo na contramão, CNH vencida, para-brisa quebrado. Sentenciado, sim, liberdade condicional, não. Bom, o cara tava, já foi preso por sequestro, vandalismo, agora foi preso por roubo de veículo. O caso dele caiu. Cadê? O pessoal chegou aí do tático pra levar ele. Cadê o carro azul? O carro da menina, mano. Ele acabou de roubar o carro da mulher. Com certeza, vamos ver se tinha algum BO dentro do carro. Nada demais, beleza. Carro roubado. Vamos chamar o guincho, carro recuperado, ladrão preso. Aquela hora eu não prestei atenção dos quatro caras que a gente trocou tiro, qual dos, quantos que sobreviveram. Mas se alguém prestou atenção, comenta pra gente aí embaixo. Um eu vi levantando lá, o pessoal levando pro hospital, o resto eu não vi. Bora, já terminaram o serviço aqui, é isso. Vamos continuar a nossa ronda. Batalhão de choque S10, Polícia Militar do Estado de Goiás, Goiânia. Se gostou, deixa muito like. Às 18 horas hoje tem outro conteúdo pra vocês aqui no canal. Então se puder voltar às 18, dá uma olhada se você tá com o sininho ativado. Se você gosta do meu conteúdo, vai sair outro vídeo top às 18 horas pra vocês, beleza? Tamo junto e até a próxima gameplay.